Olá, boa tarde. Eu sou José Luiz Filho e a partir de agora trago para você as notícias do governo federal aqui no Repórter NBR. Depois de um período de prejuízo, a Petrobras teve lucro de 370 milhões de reais neste segundo trimestre. O repórter Paulo La Salve, com quem eu vou conversar agora, traz os detalhes para a gente. Paulo, quais foram os fatores que levaram a Petrobras até essa retomada aí no crescimento? Boa tarde, olha, Zé Luiz. São cinco motivos apontados pela própria Petrobras e por analistas de mercado. Entre abril e junho, a empresa fez menos importações do exterior, produziu mais petróleo e gás natural do que o período imediatamente anterior. No caso do petróleo, a produção foi 7% maior. Está vendendo, está tendo como referência o preço do barril do petróleo aqui no Brasil, cerca de 20 dólares. A mais superior do que a referência no mercado externo. Desde o ano passado, está fazendo um plano de desinvestimento que está refletindo positivamente neste ano, ou seja, a venda de ativos no exterior, como por exemplo refinarias na Argentina e no Chile, e também tentando enxugar o quadro de funcionários aqui no Brasil. E talvez o principal motivo: 80% da dívida da Petrobras é dolarizada, ou seja, Seja indexada ao dólar. Como de dezembro do ano passado para junho deste ano, o dólar teve uma desvalorização em relação ao real de mais do que 17%, isso significou que a dívida da Petrobras no período caiu quase 100 bilhões de reais. Ou seja, esses cinco motivos somados, Zé Luiz, explicam um pouco este resultado positivo da Petrobras entre abril e junho. Volto com você no estúdio. Obrigado, Paulo, por todo esse detalhamento aí, preciso. Obrigado. O INCRA vai emitir títulos definitivos de propriedades de assentamentos. O projeto piloto vai começar por áreas de Mato Grosso e Roraima. A estimativa é que sejam emitidos 160 mil títulos ainda neste ano. Nós temos um público de quase um milhão de assentados no país obviamente em todas as fases assentamentos novos e assentamentos mais antigos mas temos uma diretriz de titular os assentamentos é o final da política você cria o assentamento desenvolve mas é preciso que o assentado no final do processo e cumprido as cláusulas resolutivas do programa que ele tenha acesso ao título definitivo isso gera cidadania isso abre oportunidade para que o assentado acesse outras políticas e já em setembro, temos o primeiro piloto de titulação, que vai ser no Mato Grosso. Depois, na sequência, Rondônia e Roraima são dois estados em que o INCRA vai fazer de forma macifa, maciça desculpa, a titulação dos assentamentos. Prorrogado para a próxima segunda-feira o prazo para diretores e responsáveis de escolas públicas de todo o país indicar os livros didáticos que serão adotados no ano que vem. O material será usado por estudantes dos anos finais do ensino fundamental. A repórter Natália Mello fala mais desse assunto para a gente. Quem faz a escolha desse material são as próprias escolas, inscritas no Programa Nacional do Livro Didático. É isso mesmo, presidente? Como é que funciona o programa? Olha, sim, é isso mesmo. Né? O programa já funciona há bastante tempo. Você tem uma ideia, o livro didático vai completar 80 anos. A primeira edição de livro didático, 80 anos. Então tem um programa que está plenamente consolidado. Ele tem várias etapas e todas elas objetivam você permitir a participação de especialistas, de professores, da escola, digamos assim, na escolha do livro. Agora, presidente, as escolas que ainda não foram cadastradas, como, como fazem para participar? Olha, o fato de você não participar da escolha não implica que você não vai receber o livro. É o livro que foi escolhido. Pela maioria das escolas, hoje nós as estamos com 75% de adesão das escolas. Esses livros, escolhidos pela maioria das escolas, pela maioria dos professores, serão distribuídos para todas as escolas, mesmo aquelas que não participaram do processo de escolha. E por que, que esse programa é importante para a formação dos alunos do ensino público do país? O Brasil distribui gratuitamente para toda a sua rede de ensino básico o livro didático. São 140 milhões de livros que nós distribuímos. Não há nenhum país do mundo que tenha um programa igual a esse. A Índia tem um programa igual a esse. E o livro chegando na mão da criança, ou seja, na escola, toda a logística para impressão, distribuição, para o livro chegar na escola antes de fevereiro, ou seja, antes do início do ano letivo, toda essa logística coloca o Brasil numa posição de extraordinário destaque. Na distribuição de livro didático. Com os Jogos Olímpicos e Paralímpicos Rio 2016, muitos veículos estrangeiros trafegam pelas estradas brasileiras. Para orientar os motoristas de outros países, a Polícia Rodoviária Federal lançou uma cartilha. Disponível em três idiomas: português, inglês e espanhol. A cartilha tem linguagem simples e reúne informações do Código de Trânsito Brasileiro, punições para embriaguez ao volante, pagamento de infrações e farol com luz baixa nas rodovias. Durante o dia. E por falar em trafegar com os faróis acesos, há um mês entrou em vigor a lei que exige o uso do farol baixo durante o dia nas rodovias de todo o Brasil. Os números mostram redução de acidentes em batidas frontais e atropelamentos. A exigência de uso do farol baixo durante o dia nas rodovias de todo o Brasil completou um mês nessa semana. E somente em rodovias federais foram mais de 124 mil flagrantes de desrespeito à legislação. Um balanço da Polícia Rodoviária Federal, nesse primeiro mês da obrigatoriedade, aponta uma redução de 36% em colisões frontais durante o dia, em comparação com o ano passado. Os números também mostram a queda de 34% nos atropelamentos. O descumprimento da lei federal é considerado infração média, com quatro pontos na carteira de habilitação e multa de R$ 85,13. Em novembro próximo, o valor da multa vai aumentar para R$ 130,16. Goiás, Minas Gerais, Paraná, e Rio de Janeiro e Santa Catarina foram os estados com mais flagrantes de motoristas conduzindo durante o dia com faróis apagados. Segundo o Conselho Nacional de Trânsito, Conatran, o farol baixo ajuda os motoristas a identificar outros veículos em direção contrária na via. O ministro-chefe do Gabinete de Segurança Institucional, Sérgio Etigói, conversou agora há pouco com os jornalistas sobre a segurança nas Olimpíadas. Segundo Etigói, a fatalidade envolvendo uma equipe da Força Nacional não muda o planejamento da segurança nos jogos. Existe um planejamento feito, houve uma fatalidade, reconhecidamente uma fatalidade, lamentável, indesejada. Esta fatalidade tem que ser entendida como um ponto nesta fatalidade. Ela não invalida nada do que vem sendo feito até agora. Este é o processo que continua. Mudar esse processo agora, aí sim, aí seria uma irresponsabilidade de criar novos procedimentos no meio do no meio do jogo. No meio do jogo nós não vamos fazer isso, vamos prosseguir como estamos indo, como veio até o momento e como estamos prosseguindo aqui nas mesmas condições. A entrevista completa com o Sérgio Etigoni você acompanha dentro de instantes na nossa programação. E nós ficamos por aqui. Voltamos a qualquer momento com outras informações ou às 6 da tarde na próxima edição do Repórter NBR. Acompanhe também as novidades em nossas redes sociais. Continue com a gente na NBR, a TV do Governo Federal.